Com esta lavadora Brastemp, suas roupas ficam impecáveis sem você precisar esfregar nada antes. É que ela conta com o ciclo tira-manchas avançado, capaz de remover mais de 40 tipos de manchas, incluindo gordura e canetinha. E tem também o ciclo anti-bolinhas, que evita o desgaste do tecido e mantém as peças com cara de novas por muito mais tempo. Ah, e o enxágue anti-alérgico remove 4 vezes mais resíduos de sabão, o que é ideal para proteger quem tem pele sensível. Ela ainda tem 13 quilos de capacidade, cesto em inox e esse design que deixa sua lavanderia super moderna. O cuidado completo para suas roupas tem no Magalu.